E aí pessoal, beleza? Aqui é o Maicon trazendo mais um game para vocês aí, que é o Forza Horizon 2, galera. Esse jogo aqui é muito bacana. Teve um amigo meu lá no grupo do WhatsApp lá que perguntou se eu conhecia esse jogo. Eu falei, não só conheço, como eu tenho esse jogo, é da linha Xbox, das plataformas Xbox. Também agora pode ser jogado ao PC também, como o Forza Horizon 3, que tem retrocompatibilidade com o PC. Mas o Forza Horizon 2, o 1 e o 2 é apenas da linha Xbox, galera. Vocês podem ver que é um jogo que foca assim no automobilismo, em jogos de corrida. E o jogo é muito bacana, galera. Eu recomendo demais. Agora vou fazer um pedido para vocês, galera. Primeiramente eu vou pedir a vocês que deixem aquele joinha no vídeo, beleza? Deixa aquele joinha no vídeo. Entendeu? Sempre checando a playlist do canal, galera. Sempre checando aquela playlist. E vamos junto aí conferir esse game. Esse game é muito bacana, galera. Muito bacana. E eu recomendo que vocês usem o volante do próprio Xbox. Eu estou jogando no Xbox 360, galera. Eu recomendo que use o volante porque é demais. Eu agora estou usando o controle, porque eu não vou botar o volante aqui, tirar da caixa, basta lá para jogar ele. Mas quando eu quero jogar ele assim direto, apenas sem gravar, sem nada, eu recomendo demais o volante, que fica demais. Jogos de corrida como simuladores, como Gran Turismo ou Forza, merece um bom volante. Não fala aqueles volantes Xing Ling não, galera. Merece um volante dedicado a ele, galera. Fica muito show. Carregando o jogo. Vocês podem ver que o jogo está todo legendado em português, galera. Entendeu? Os menus dá para entender tudo, galera. Entendeu? Carregando o game aí. Habilidade extrema de ultrapassagem, corridas mano a mano. Já começamos aí, ó. Galera, eu vou abaixar um pouco. Vou abaixar aqui um pouco aqui início. Social, carro, progresso, conquista, estatística. Tem um negócio aqui, só um minuto. Vocês podem notar que todo o mapa, galera, vocês podem ir em qualquer lugar do mapa, entendeu? Então, os eventos do jogo, a França, bacana, hein? Os eventos do jogo é todo. Como é social? Eu tô tentando achar aqui uma parada que eu não tô achando, mano. Calma aí, calma aí. Esse jogo aqui tem uma pegada muito maneira que seria os racha, galera, entendeu? E logo de início vocês podem ver que o jogo me sacaneou, mané. Me sacaneou. Ah, mas por que me sacaneou? Mano, esse jogo aqui, esse carro aqui, o Skyline, o Skyline é o meu carro favorito da série Gran Turismo, mano, entendeu? Então parece que os caras sabia que eu queria esse carro, mano. E ele, a gente já começa com ele, mano. Muito bom o Skyline, galera. Muito bom. E ele também é o carro que você vê no filme Velozes e Furiosos. Quem assistiu Velozes e Furiosos aí, se eu não me engano foi o 2 que tem um Brian aí que começa. Acho que é o 2 que é isso, ou o 2 ou 1. Que ele começa com esse carro, galera. Esse carro aqui é demais, ó. O mapa é gigante, entendeu? Temos os eventos, entendeu? Vou mostrar só um pouco do jogo. Ah, temos aqui a opção de retroceder, galera. O que acontece? Toda a série Forza, você entrou numa curva errada. Certo? Entrou na curva errada. Ao apertar triângulo, você volta a cena, como se estivesse voltando no tempo. Então, vocês podem melhorar a curva. Isso aí é um fato bacana, mas quem gosta de mais realidade, acho que não interessa muito por isso. Mas quem gosta de se divertir, porque o Forza Horizon, galera, é focado mais na diversão, entendeu? E os gráficos são muito, muito bons, galera. Opa! Ó, voltei a cena. Vou fingir que eu não vi o cara se aproximando. Vou atrás dele que eu vou tentar bater um racha com ele. Olha a câmera interna, velho. Fala sério. Agora você jogar isso no volante já fica demais já, galera. Já tem um detalhe também. Que esse jogo tem estação em português, mano.
É isso aí, a estação de rádio aí fala em português, BR, beleza? As musiquinhas são da hora, olha lá, ó. Agora eu esqueci como é que convida. Ó, tirei o som, desliguei o som. Esqueci como é que convida pra borracha. Tem um jeito. Um jeito de convidar. Ai, merda. Olha como danificou o carro, velho. Vou voltar malandramente, né? Malandramente, eu não quero danificar o carro. Aí. Ai, caramba. Ah, volta mais, mano. Oh. Volta mais, fi. Antes da batida. Aí, tá bom. Tá bom, aí. Antes da batida pra não dar ruim. Esse efeito eu acho muito bacana. O jogo. Olha, passei no radar, hein. Passei no radar. Eu tô tentando chamar o cara por racha, mano. Caramba, perdi o controle, velho. Que merda, mano. Você tem muitas opções de câmera, isso é muito bacana. Vou participar de um evento ali de leve, né? Além de participar de racha, você pode fazer aposta e você vai ganhando. Você vai ganhando dinheiro, lógico, né? Nada de graça nessa vida. E você vai ganhando reputação, galera, entendeu? Lembrando que isso não é uma análise, eu só tô mostrando um game só. Para quem curte jogos de corrida, mano, esse jogo aqui é um prato feito e tá bem servido, mano, entendeu? É muito bom esse game, galera. Toma, seu otário. Já amassei o carro, não tem importância não. Importância. Não, volta não, para. Ó, replay. Que bacana. O jogo tem, oferece muitas opções, mano. Ó, trocando a estação de rádio. Vamos chutar um pouco do rádio, galera. Chutar um pouco do rádio, ó. Para isso eu vou aumentar um pouco o som. Só para dar aquela conferida. Mano, as músicas são muito boas, mano. Ó. O que acontece, galera? O som, isso aí são rádios, não é uma música que tá tocando, entendeu? Cada rádio que você coloca, existe centenas de músicas, centenas, dezenas, não sei quantas músicas, são muitas músicas, cada rádio, entendeu? Então se você deixar numa estação, você acaba escutando muitas músicas, dependendo da estação que você colocar. Temos aqui a Itália, França, é bacana. Galera, vou fechando o vídeo por aqui. Eu só queria mesmo mostrar o game, entendeu? Eu nem consegui participar muito de racha. Se vocês quiserem mais que eu jogue mais esse jogo, eu faço até um detonado dele, um mini detonado, entendeu? É só vocês deixarem no comentário aí, entendeu? Se tiver uma grande participação da galera aí nesse vídeo aqui, nesse jogo, eu até posto esse jogo. Mas eu recomendo demais esse jogo aqui. Eu não tô jogando esse jogo no momento porque eu tô tentando zerar outros jogos, então fica difícil você jogar muitos jogos ao mesmo tempo. Só queria mostrar que tem um amigo do WhatsApp aí, que faz parte do grupo do WhatsApp, que perguntou sobre esse jogo. Eu queria mostrar pra ele aí, mostrar pra galera do canal. Tirando isso aí, o jogo é sensacional, galera. Gráfico, som, jogabilidade também. A jogabilidade é um arcade. Vocês podem ver que o carro danifica pra caramba. Ó, o carro tá com a traseirinha bonita, né? Vamos dar uma
uma castigada nesse candanguinho aqui, ó. Uma castigadinha, olha lá, ó. E as peças ficam ali no chão, ó. As peças estão lá no chão, ó. O jogo é muito bacana, mano. Dá pra capotar o carro. Quando capota o carro fica todo ruim, fica muito bacana. Galera, eu vou fechando o vídeo por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Deixa um joinha no vídeo aí. Tamo junto e sempre misturado. Valeu, galera. Fui!